Olá, seja bem-vindo ao Cartaz. Mário de Carvalho foi o escritor homenageado nesta edição do Escritaria, o Festival Literário de Penafiel. Durante o fim de semana, na cidade, foi lançado também um novo livro, A Liberdade de Pátio, que reúne 7 contos do premiado escritor português. Este é o escritor de múltiplas vozes e rigor inatacável, cujas palavras andaram à solta nas ruas de Penafiel. Deve ser uma maravilha! A homenagem do Festival Literário, a sexta na história do Escritaria, apanhou de surpresa. E ainda que mais ninguém assim pense, ele duvida que dela seja merecedor. Eu tenho dúvidas. Eu, francamente, eu tenho dúvidas. Não é? Estava longe de supor que chegaria também a minha vez. Bom, provavelmente estava à espera de escrever mais 4 ou 5 livros. Se calhar é muito cedo ainda. Mas, em todo caso, quer dizer, não, portanto, não posso deixar de me sentir grato, não é, pela escritaria e por toda esta atenção que tem sido dada aos meus livros, às minhas coisas. Precisamente ao rol de livros de Mário de Carvalho, agora se acrescenta mais um. Reúne 7 contos sob o título A Liberdade de Pátio, inspirado na liberdade condicionada de que fruíam alguns presos da Bastilha. Obviamente podemos daqui, portanto, partir para várias alusões, não é? Mas tem que ver, no fundamental, com esta situação. Mas de alguém personagem... que está preso, mas que tem alguma liberdade de movimentos, pode ser, digamos, uma... Pode isso ter que ver com alguma concepção da condição humana, não é? Que está sempre limitada no seu espaço e no seu tempo. E uma metáfora dos tempos que correm? Também, ao mesmo tempo. Os 7 contos do livro agrupam-se em 3 categorias: névoas, esgares e vincos. São tão diferentes entre si quanto é a obra de Mário de Carvalho, mas há sempre recorrências. O tema do cerco, o tema da ameaça, este sentimento de que a liberdade pode estar abafada, não é? Mas há também o tema do relacionamento entre homem e mulher, esta inadequação constante, qualquer coisa que nunca se ajusta, que nunca se adapta e que tem a impressão que vem do fundo dos tempos e que continuará sempre, não é? As tentativas de compreensão recíproca que são sempre frustradas e falharam. Olha, está, a realidade é muito abusadora, não é? Mário de Carvalho, 69 anos, advogado reformado, pai e avô, escritor de todos os géneros, homem de causas e consequências, volta a partilhar a sua arte com os leitores.